pegou agora. Olha o comércio do seu. Olha lá, o comércio grande, a Kombi dele ali, ó. Muita gente comprando, meu amigo. Olha, tá vendo? Gente, né? Olha lá. Seu Bezerra. Tá vendo? A salada de fruta mais gostosa de Bairro Novo. Olha lá, seu Bezerra. Tá vendo? Ali tem movimento fraco, não, viu? Ali o negócio ali é canto.